vejo eles andando pelo cume. Deixa eles. Se quisessem lutar, teriam atacado. Rodei Snaresberg. Ele entra. Fiquem em duplas e protejam a retaguarda. O teleférico para a torre de rádio, ele funciona? Desde que os insurgentes assumiram o controle, não. O teleférico está do lado deles. Você podia tentar avisar, por favor. Valeu, mas hoje não. E o outro? Eu não arriscaria. Chega muito perto do vulcão. Ele está ativo? Bom, ele cospe lava de vez em quando. Mas tem algo bem menos natural por lá. Tudo bem. Qual é a história desse vulcão? Não sei o que tem lá, mas até os insurgentes ficam longe. Sofremos para aprender. A coisa ficou na névoa, arrastando as pessoas e lançando chamas. Eu nunca vi. Só ouvi os gritos. Quando puxamos o teleférico de volta, só tinha sangue e cinzas. Então, antes de usar o teleférico, tenho que lidar com o vulcão. Tá brincando? Está tentando se matar? Só me diz como chegar lá. Ah, divergente. Sou a Capitã Dunham. Tenho uma trilha que leva para as montanhas. Tem algo preocupante lá fora, mas não sabemos o que é. Soldados disseram. O único jeito de chegar à torre de rádio é pelos teleféricos. Você precisa mesmo dela? É o único lugar com alcance suficiente. Se eu não puder usar a frequência na torre para achar o sinal, podemos desistir agora mesmo. Bom, então relaxe. Vamos ficar aqui por um tempo. Parece que tenho um encontro com o vulcão.
Como eles ficaram maiores? Quase todas as criaturas que encontramos neste planeta evoluíram rapidamente desde que pousamos, de formas letais e não naturais. O que ainda não determinamos é se estão se adaptando às condições hostis da anomalia ou se estão sendo alteradas por ela. Ah, quem se importa? Só não deixa chegar perto o bastante para devorar você. Este lugar. Que merda causou isso?